E veja só esse cupcake de chocolate maravilhoso que eu vou preparar para vocês, uma massa fofinha, deliciosa e com uma cobertura bem cremosa de chocolate. Um cupcake perfeito para você preparar na sua casa e ele vai agradar tanto as crianças como os adultos. E para você aprender direitinho como é que prepara essa receita e não perder nenhuma dica, fica comigo até o final desse vídeo. Se ainda não é inscrito aqui no meu canal, já se inscreva, deixa aquele joinha e vamos colocar a mão na massa. E numa tigela acrescente 2 ovos. E uma xícara de chá de açúcar. Bata bem esses ovos com açúcar até que ele aumente bastante de volume, mais ou menos uns 2 minutos. E os ovos já estão no ponto correto, ele fica esse creme aqui mais claro. Agora eu vou acrescentar 1/3 de xícara de óleo. Você pode usar qualquer óleo vegetal de sua preferência. Vou misturar aqui rapidamente e já vou acrescentar os ingredientes secos. Eu vou acrescentar 1,5 xícaras de farinha de trigo e 1/2 xícara de chocolate em pó, estou usando chocolate 50%. Misture um pouco para incorporar, essa massa vai ficando mais pesada, mas daqui a pouco a gente já acrescenta água quente. E agora eu já vou colocar água. Para essa receita é 1/2 xícara de água, a água tem que estar fervendo. A água fervendo vai ajudar essa massa a ficar mais leve e o seu cupcake ficar bem macio. Agora você mistura bem até ficar bem homogêneo. Agora que a massa já está bem homogênea, eu vou acrescentar o fermento. Para essa receita é 1 colher de sopa de fermento em pó, aquele fermento químico, fermento para bolo. Só misturar para o fermento incorporar na massa, você mistura rapidinho. E aqui a massa já está pronta. Olha só que massa bonita, uma massa perfeita. E agora eu vou colocá-las na forminha. E para essa minha receita de hoje eu estou usando essas forminhas de empada. Ela é a número 4, ela tem 7 cm de diâmetro. Em cada uma delas eu coloquei uma dessas forminhas de papel que é própria para cupcake. E eu já coloquei todas as forminhas em cima de uma outra forma para a gente poder levar para o forno. Agora com uma concha eu vou colocar a massa dentro das forminhas. Então você coloca a massa até que fique mais ou menos uns 2 dedos da borda. Você divide a massa igualmente em todas as forminhas. Então você vai colocando a massa, dividindo igualmente em todas as formas, deixando 2 dedos de borda da altura. E eu já dividi a massa em todas as forminhas, essa minha receita rende 12 cupcakes. Agora eu vou levar para o forno. E os cupcakes precisam assar em forno pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente uns 25 a 30 minutos. Você faz o teste do palito, se saiu sequinho, o cupcake já está assado. Então enquanto ele assa, eu já vou preparar o buttercream para a cobertura desse cupcake. E eu vou usar para essa cobertura uma barra de chocolate de 80 gramas. Estou usando chocolate meio amargo, vou derreter ele no micro-ondas de 30 em 30 segundos. E o chocolate já derreteu, ele levou 2 tempos de 30 segundos, ou seja, ele levou 1 minuto para derreter. Então só vou misturar bem para ficar bem homogêneo, para ele derreter totalmente. E agora que o chocolate já está bem liso, eu vou deixar ele reservado enquanto a gente bate a manteiga. Aqui na minha tigela eu vou acrescentar 150 gramas de manteiga, essa minha manteiga está em temperatura ambiente, e vou bater ela com a batedeira até que ela fique um creme um pouco mais claro. Quando a manteiga chega nesse ponto aqui, que ela está um pouco mais clara, você acrescenta o açúcar. Para essa receita são 150 gramas de açúcar de confeiteiro. Tem que ser um açúcar de confeiteiro nessa receita. E agora eu vou bater novamente até que incorpore bem os ingredientes. Se for necessário, vá desligando a batedeira e vá limpando as bordas, deixando sempre tudo no meio e vá batendo. Então você vai desligando a batedeira e vá raspando bem as laterais para que tudo se incorpore na manteiga. Eu já bati bem a manteiga com açúcar, fica esse creme aqui um pouco mais pesado. Agora eu vou acrescentar o chocolate. Então é só colocar aqui o chocolate que eu derreti, aquela uma barra de chocolate meio amargo. E agora é só bater bem até ficar bem homogêneo. Vou raspar novamente aqui a lateral,
para não ficar a manteiga separada do chocolate, e vou bater novamente. E o buttercream já está pronto, olha só a cremosidade dessa cobertura. E agora eu vou passá-la para um saco de confeitar enquanto eu aguardo terminar de assar os cupcakes. E eu já voltei com meus cupcakes assados aqui no meu forno, eles ficaram por 30 minutos. Já coloquei todo o buttercream no saco de confeitar e eu estou usando um bico crespo tamanho médio. E vejam só como esses cupcakes ficam bonitos, a massa fica bem retinha, eles ficam perfeitos. Agora chegou a hora da decoração. E para decorar você vem aqui com o saco de confeitar e faz isso aqui. Olha só como ele fica bonito. E eu já finalizei toda a decoração dos cupcakes. E vejam só que lindos que eles ficam. Olha só isso aqui, pessoal. Uma ótima opção para você preparar na sua casa. Até para as crianças levarem para a escola. Para você receber uma visita. E agora eu vou abrir um aqui para vocês sentirem a textura da massa. Olha só que massa fofinha, pessoal. E vou abrir um aqui para vocês. Olha só, uma massa perfeita, ele está bem assado, muito macio, bem fofinho, com essa cobertura bem cremosa, esse cupcake é realmente delicioso. Eu espero demais que vocês tenham gostado dessa receita que eu preparei para vocês hoje. Quero ver você fazendo na sua casa, deixando um comentário aqui no meu vídeo falando o que você achou. Mas também não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal, ativar o sininho de notificações para não perder nenhuma receita. Deixa aquele joinha nesse meu vídeo. A todos que me acompanharam até aqui, muito obrigado. Deus abençoe vocês, um grande abraço. E até mais!